ele chegou em Lajeado para disputar pela primeira vez um campeonato gaúcho em fevereiro de 2009. Veio do Juventude do Paraná. O baiano Gonçalves, mais conhecido como Gonça, hoje com 21 anos, tem no currículo pelo Lajeadense um terceiro lugar na Copinha em 2009, o acesso à elite do gauchão em 2010 e no ano passado participou do estadual Série A e foi vice-campeão da Copa RS. Chegou aqui com a estrutura, a gente viu o Florestal, não é aquele estádio adequado para um clube como o Lajeadense, que tem um feito muito grande em todo, não só o Rio Grande do Sul, como o Brasil todo. Eu, na Bahia, já conheci o Lajeadense, entendeu? Então, para mim, foi ótimo poder estar fazendo parte dessa equipe e lutando cada vez mais para ela subir. E hoje nós temos um estádio novo. As competições que a gente disputou, se você olhar bem, foi sempre a nível, nós chegando nas finais, semi, entendeu? Sempre lutando para fazer sempre o melhor pelo Lajeadense. No gauchão atuou em cerca de 6 jogos e para esse campeonato que começa dia 21 contra o Grêmio na capital, a expectativa é ainda maior. Jogadores da nossa equipe como o Wellington Baroni, o Celcinho, que já jogou com a gente, voltou de novo. Então quer dizer, nós já temos uma base pronta. E os outros jogadores que chegaram são melhores ainda para estar no grupo do Lajeadense hoje. Então a gente tem tudo, só depende da gente, humildade, entendeu? Que as coisas vão acontecer aos poucos. Não adianta a gente querer fazer o melhor, não. Vamos aos poucos, Grêmio, Caxias, e o que vier, a gente sempre aos poucos, e na hora certa nós, Deus ajudar e nós ir pra frente. E a vitória, né? Sempre ganhar. É esse que é o objetivo. E se depender do espírito do zagueirão aí, o Grêmio que se cuide. Porque o cara tá a fim de ir pra guerra. Cada dia, cada treino, cada trabalho forte com o Guidini, cada dia que a gente tenta sempre melhorar, a gente vê que quando nós chegávamos em campo, via a torcida, o torcedor gritando, entendeu o nosso nome, isso cada vez te motiva mais pra lutar, pra guerrear dentro do campo.